barulho pra Dona Alice aí, pô. Modelo ocidental, magra, clara e alta, Miss Beleza Universal. É ditadura, quanto opressão, não basta ser mulher, tem que estar dentro do padrão. Miss Beleza. Moldon high-tech, modelo ocidental, magra, clara e alta, Miss Beleza Universal. É ditadura, quanto opressão, não basta ser mulher, tem que estar dentro do padrão, drão, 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 drão. Dentro do padrão, drão, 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 drão. Foda-se o padrão, drão, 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 drão. Foda-se o padrão. Pessoas brancas, o machismo é um problema dos machos. E eu não quero acreditar que a macharada que tá aqui no Circo Voador é fascista, é machista, misógina. Então vamos fazer o seguinte, vamos ver o milagre acontecer? As mulheres agora vão olhar quem são os homens que estão lutando pela manutenção das nossas vidas. E agora é aquele momento que você vê quem vai se comprometer com a nossa vida. Eu quero ver os homens dessa cidade.
Se cuida, seu machista. América Latina vai ser toda feminista. Se cuida, seu machista. América Latina vai ser toda se feminista. Se for branco, leve mais, cuida, tem que se cantar. Se cuida, seu machista. América Latina vai ser toda feminista. Se cuida, seu machista. América Latina vai ser toda feminista. Obrigada, eu sou Dora Alice. Muito barulho, Cifra!